Mano, no Ceará? Mora. O marido é de lá? É. Não deu nada a ver? Postar isso aqui, o pessoal vai ficar perguntando o que é isso? Cheirando. É um bicho do Ô, cara, isso aqui é vida. Esse não tem, né? Esse que eu tirei. Que esse que tava, esse que ficou doído. Certo. Aí eu falei, eu vou tirar porque pode aliviar, né? Assim. Sim. Tirar aquela pressão. Thank you.
entupido. Ficou sim, né? Uhum. Um barulho, sem necessidade, esqueci. E isso é pra quê? Ele suga o pó. Ah, sim. Eu só ligo mais quando eu vou lixar o pé. Que o pó sobe mais por causa disso, né? Que tá lixando. Uhum. Gravar não, tá acabando a memória. Ainda tinha um negócio aqui, tá, ó. Todos eles estão ali, só aquele canto que eu te falei, que eu tirei. Aqui, ó. Quase nada de pele, ó. Então, porque você falou assim, ele não tem problema de ficar aí. Não tava doendo, não tava nada. Eu vou deixar ele aí, porque eu acho que se tirar, ele acaba, a pele enchendo vai de pele, enchendo, isso né? Aí. É um depósito de pele. De verdade. Aí, trabalhando de tênis, né? Uhum. O tempo todo, você não vê seu pé. Aí ontem, quando eu olhei meu pé, eu falei, meu Deus, o meu pé parece que tem um gavião. E final de semana eu não vou estar aqui, né? De novo. Vai viajar, não? Vou. Quarta-feira eu vou lá pra casa deles? Vou. É formatura dele. Quinta-feira é formatura dele. Mas dessa vez minha mãe vai também. Vai? Vai. Que bom. Vou com 14, gente.
Bem, tá certo isso. Aqui, ó, pele nenhuma, ó. Aqui dentro do Agora, buraco. se tivesse coisa, ia estar Se tivesse saindo. sem. Aquele outro ali vai sair, porque tá sem um lado. Botando remedinho, vou cortar um pouco mais, porque Uhum. tá. Tô botando. Ainda tem uma beirinha aqui agora. A minha mãe que comprou o remédio também, né? Comprou que a dela também tava caída, né? Que a dela teve que tirar, né, Nádia? Uhum. Aqui, Ué, sem nada. mas que é pior? É pior ficar com um negócio aí Vou encher de pele. Nadinha, nadinha mesmo. Ele falou, não entenda esse corte que elas dão. Não pode cortar assim, não sei o quê. Eu falei, vocês não podem cortar É. assim. Elas podem. Isso aí. Porque se cortar Tem assim que e tirar não até o final. tirar, Elas né? vão poder tirar? Não vão, né? Porque não tem o material correto.
O negócio não é cortar, o negócio é resolver o problema, né? Cortar é. Tudo e tirar tudo. Te fala pra não cortar, que já é pra evitar deixar ponta. Chovendo, né? Tá. É, diz que esfriar, esfriou mesmo. Diz que agora que vai começar o inverno, né? Porque é agora. Acho que é essa semana que começa. Mais frio, frio, tá de São Paulo. Ah, nem fala. Poxa. Que dia que nós fomos, tá? Última viagem nossa. A minha nada falou que ela tem feito muito frio. E vocês vão pra lá? Vamos. Já prepara os casacos. Dona Arlete, então, que dia que vocês vão? Quarta. Eu vou quarta-feira, né? De noite. Minha mãe vai de manhã, quinta-feira. Então, vou até entrar em contato com ela, fazer o pezinho dela esses dias, né? Fazer o pezinho com o pezinho, né? Arrumadinho. É tua mãe e Maurício? Né? Maurício não vai não, gente. Tua mãe e Margarete? E Cacau. Cacau vai também? Vai.